Oi, meus amores, tudo bem? Hoje na nossa série Usando o que se tem, a gente não vai dar dicas para reaproveitar roupas daquele jeitinho que eu ensinei ontem. Hoje a gente vai fazer de um jeitinho um pouco diferente. A gente vai mostrar... Às vezes a gente tem aquela roupa jogada no guarda-roupa que a gente não usa porque a gente acha que marca, que é um vestido muito justo, tipo esse que eu tô agora, que é um vestidinho justo. Eu vou... mostrar pra vocês daqui a pouco. E aí a gente não quer usar porque acha que fica muito vulgar, ou não se sente bem porque acha que tá gordinha, enfim, aquelas coisas que toda mulher tem, né, que a gente sabe. Então a minha sugestão é camisa jeans. É uma peça chave que toda mulher tem que ter no guarda-roupa. Aliás, qualquer ser humano tem que ter uma camisa jeans. O homem tem que ter uma camisa jeans. O Fábio, meu filho de 7 anos, tem uma camisa jeans, porque eu acho que é uma peça fundamental. E olha só que look lindo que eu fiz. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, na verdade eu tô de body, a camisa jeans tá até escondendo a alça do body, pra dar uma disfarçada. Viram? Um lookzinho lindo, fácil, e eu acho que tem que ter mesmo, todo mundo tem que ter uma camisa jeans. Gostaram da dica? Então se inscrevam no canal e curtam o vídeo.